Pedras negras cinzeladas pelas cores da natureza figuram monstros e fadas e nelas foram gravadas poesias de tristeza. Pedras negras são a guarda que gaivotas vêm rondar. Pedras negras são morada das aves da madrugada que cantam canções do mar. Pedras negras, vem comigo, que eu só sei viver contigo. Seguras a minha mão ao desfazer dão a terra que formou a nossa serra, que alimenta o nosso pão. Pedras negras que acarinho seguem-me pelo caminho e a ilha à volta dá. Serão para nós um castigo, um abraço de um amigo ou um símbolo de prisão. Pedras negras são penedos, são mistérios e montanhas, abrigo dos vinhedos, são a tumba dos segredos e dos vulcões as entranhas. Pedras negras, negro puro, no meio da branca espuma, as noites dão mais escuro, o andar torna inseguro, são traiçoeiras na bruma. Pedras negras, vem comigo, que eu só sei viver contigo. Seguras a minha mão ao desfazer dão a terra que formou a nossa serra, alimenta o nosso pão. Pedras negras que acarinho seguem-me pelo caminho e a ilha à volta dá. Serão para nós um castigo, um abraço de um amigo ou um símbolo de prisão. Pedras negras que se acamam uma a uma no maroiço, onde lágrimas se derramam, mas dizer que muito as amam há pouca gente a quem ouço. Pedras negras da pedra que formaram meu abrigo, a portada e a soleira e a pedra da lareira que às vezes choram comigo. Pedras negras, vem comigo, que eu só sei viver contigo. Seguras a minha mão ao desfazer dão a terra que formou a nossa serra, que alimenta o nosso pão. Pedras negras que acarinho seguem-me pelo caminho e a ilha à volta dão.
castigo, um abraço de um amigo ou um símbolo de prisão. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.